Boa de se viver em qualquer lugar. Pode até gritar, gritar. Ó, a favor, caiu ali atrás, eu peguei pra tu, homem. É nóis, tamo junto, Deus abençoe, viu? E pô, segura essa responsa, homem. Aqui nós é cria do bagulho, tia. Aqui é só pra quem sabe, viu? Toma. Vamos pra trás agora. Dale. Logo que o semáforo é vivo. E a tome já dale. Uma moedinha, minha tia, uma moedinha. Deus abençoe, viu? É nóis, Lago. Tamo junto, nego. Deus abençoe, meu filho. É nóis. E aí? Vai na frente. Vai lá, vai lá. Quer que eu vá na frente? Vai. Ou quer que eu vá atrás? Ixi. Não pode estacionar aí não, hein?